segue o passe até o Renato Júnior. Renato cruzou, olha ele, Pedro Raul dominou, ajeitou o Dieguinho pro gol! Gol! Cruzamento do Renato Júnior, parede bem feita! Pedro Raul, Dieguinho! As primeiras anotações, Diego foge aqui pela direita, escapou da marcação do Cuejo. Agora ele encara a marcação do Abner, levou para a linha de fundo, levou bem, o toque de cabeça, chance! Gol! Desse empate. Quase 3 minutos para revisão, 2 minutos e 50 para o lance ser revisado. Vem o Goiás, Diego arrisca um chute, João Paulo faz a defesa. Alexandre Lozetti, tudo igual 1-1 na Vila Lozetti. Passa o Fábio, Renato por dentro, Mantuan, balança, ginga, tenta passar no meio de dois, chega em cima dele para cortar o Diego, ganha, escanteio Corinthians. Diego, Luan Dias, de novo com o Diego. Passou, hein? Deixou o marcador na saudade no chão. Diego foi levando na jogada individual no chão. E a falta em cima dele. Falta do Goiás. Torcedor se anima. Felipe Bastos bota na direita com o Diego. Pede bola da Dá Belmonte. Cruzamento é feito pro Pedro Raul. Gol! Com Diego. Faz a bola à frente, toca de cabeça o Mapodi, passa Diego, ultrapassou bem demais, pé direito, vem bola na área, tentativa do Caio! E pelo lado esquerdo, chegando no Igor Paixão, ele recebe, puxa, vem pelo lado esquerdo, vai tentar a jogada para cima do Maguinho, fez o corte, e a defesa chegando ali mais atrás, um choque entre os dois. Dois na frente dele, Elvis. O cara do meio ali para construir as jogadas. Abrindo com o Diego, cruzamento lá pro outro lado, chute cruzado. O Ronaldo ao campo. Direito, põe bola na área, gira, tentativa, Apodi, rolou para trás, tocou no Nicolas, voltou. Apodi tentou girar, a bola voltou pro Nicolas! Venezuelano mata no peito, o Caetano veio com tudo para cima dele, soltando reclama de falta, o Daronco diz que não. Diego fica com a sobra. Aí vai avançando o volante do Esmeraldino. Boa progressão do Diego, passou por todo mundo, colocou na frente pro Pedro Raul, mergulha João Paulo para ficar com a bola. Tenta fazer essa bola chegar ao ataque, ele protegeu, protegeu muito bem. Eu vejo o Aldemir da grande área, saiu o goleiro, a batida pro gol para fora! E saiu um drible ali para cima do Verón, torcedor gostou. Felipe Bastos na tabela de evolução pro Diego, Verón cortou parcialmente. Diego insiste, fica com a bola, bate cruzado, ela fica viva, pode ir! O Everton sensacional, caiu Vinícius para fora! Cima, mas o Goiás... ficou para trás aí, porque o Fluminense saiu tocando muito bem a bola e vem para o ataque. Pintou ali a recuperação para fazer o corte. Diego. Felipe Bastos, Diego se manda, boa bola para ele. Chegou na grande área, invadiu, tocou para trás. Quem é que chega? Vinícius, a batida, viu, desvio para fora. Lá na cobrança. Bola para Diego. Livre, recebe. Tem todo o tempo para ajeitar e levantar lá dentro da área. Tira bem. De cabeça o Rafael Vaz. Serão o Atlético do ano passado. Um ano perfeito praticamente do Atlético. Olha o Ademir contra o Diego. É, Ademir disparou ali. Diego. Abre espaço para o chute, vem a pancada de longe. João Paulo caiu e a bola passou. Mais uma grande defesa. Estreia então do uruguaio. Ele vai tocando na bola de novo. Passe pelo meio. Então deixar o passe para trás, ele e o Igor Paixão, para quem, hein? Maior, porque o Goiás ainda fica longe, o Diney. Diego joga a bola à frente do Pedro Raul, faz a proteção, devolução para o Diego. Chega na aproximação. Paixão. Goiás tem o pique, aqui que vai botando no lance. Diego muito bem no drible, né? Conseguiu segurar, manter o domínio, veio o Dadá, olhou para dentro da... Isso a gente não discute. Mas o Fluminense não conseguiu jogar bem. Mais uma vez em Goiás, Nicolás! Tá aí pro Nicão, Nicão domina. O Igor vai passar por trás dele, vem cruzamento pro meio da grande área. Thales subiu, subiu também para tirar ali o Diego. Sábio despacha. Rafa. Pegar a bola com a mão, não foi deliberado, não teve a intenção. Segue o jogo. E ali chega o Moraes. Roubada de bola, dá o combate rapidinho ali o Diego. Né, tentando ali por dentro, pelo miolo. Tá muito congestionado ali. Não que não tenha como fazer gol assim, mas acho que é bom até pra variar um pouquinho, né? Faz umas jogadas pelos lados pra depois voltar por dentro. E aí ter... um empate com o Coritiba no Brasileiro, 2-2. E um empate com o Del Valle na Libertadores. Diego no cruzamento, jogou pra área. Nathan Silva tira de novo. É
esquerdo, bota o Marcos Guilherme, bota ali o Gabriel mais marcador no meio. Olha aí a tentativa do Nicolas, vem cruzamento do Diego para o meio da grande área, subiu o Pedro Raul, tirou a zaga, olha a sobra, sabe o carimba a marcação. Sabe para tentar de alguma forma tirar a bola de cabeça. Edson Fernando. Entrega para o Maurício, Dadá, Belmonte e Pedro Raul estão na área. Vinícius atrás, Diego vai bater dali, buscou achando um espaço para tentar o gol da vitória. Avança o zagueiro Rafael Vaz na entrada da área, insistiu até perder. E a bola agora pra... já vai se mandando com alta velocidade para entrar dentro da área. Caio Vinícius, o passe é pro Nicolas, a bola aqui atrás, a batida do Diego na travessão, a bola caprichosa. A participação do Maurício. Gabriel tenta a inversão de primeira, antecipação do Diego. E aí o Moisés chegou um pouquinho atrasado, fez a falta. Luizão de cabeça. Chegando aqui o Dadá Belmonte, mas leva melhor o Wellington. Também chegou bem ali o Diego. E olha aí que boa bola. Dadá Belmonte tem o pênalti. Balançou contra dois jogadores, cruzou, reclamou de pênalti. O árbitro diz que o jogador do Goiás estava com os braços recolhidos. A gente vai rever o lance central do apito. Alô, Fernanda. Botou na frente com o Caio, devolveu para o Diego. Joga bem aqui pelo lado direito, vem Diego, escapou a marcação do Matheus. Dividiu o Diego, ganhou, linha de fundo, botou mais atrás. Encosta para jogar o Mantuan. Mantuan recebeu, vai encarar ali o Diego. Mantuan balançou, Diego chega, fica, não perde, ganha. O juiz... Corte do Marlon Freitas. Faz o passe por baixo, tá ali o Kelvin. Foi desarmado, recupera o Gil. Goiás. Disputa com ele o Pedro Raul. Tem a sobra do Vinícius, pé direito, bate pro gol. Bate em cima do Gil, travado pelo Gil. Insiste o Goiás, vem de novo e pela direita. Correu o Diego, Diego puxou o pé. Depois daquele lance infeliz, fez... teve belas participações no jogo, inclusive marcando um golaço. É, não abaixou a cabeça. Tenta a cabeçada, Nicolas, mandar pra fora. Poxa, não... Avança, costura, tenta o toque por dentro. Vamos ver a sobra. É do Diego, conseguiu o cruzamento. Ela vai sobrar, finalização em cima do Maicon. No chute do Matheus Sá. Saiu para a entrada do Giva. E vem Diego, pedalou. Invadiu, jogadaça, bateu, defendeu Thiago Rodrigues. O Dieguinho não acredita, ele quase faz um golaço, entrou driblando, costurando. De novo, tenta no individual, passa aqui, ia deixar a caneta ali de qualquer jeito, hein? Tentou o elástico ali, mas o Matheus Alexandre tirou dele. Diego. Apodi. Giro bacana do Diego, ligando na boa com a Podi, devolução pro Diego. Fim do golaço do Mike. Dadá Belmonte, Danilo Barcelos, Diego, pé direito na bola do Diego, vai lá em cima Gomes, não achou nada, quem corta é Mike. Demir também é cara que parte pra cima, dessa vez acha na frente o Allan Kardec, tentou devolver pra Demir, não conseguiu. Diego, segura ali o Diego. E joga... Sempre tem pega o time do Goiás lento nesse balanço, por isso que é melhor na partida por enquanto, na minha opinião. E a bola vai passando pelo campo, Diego tentou o cruzamento e depois o Vinícius. Bola aí sobrou para quem? Pro Navarro, que põe a frente para Wesley, por dentro tem pedindo a bola, o Rony sobrou para ele, quase um gol contra do Reinaldo. Por dentro, já partiu também o Elinho. Quem recebe é o Praxedes, dominou, tá na área, puxou pro pé esquerdo, vai bater pro gol, preferiu fazer a finta, balançou, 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 só balançou, né, Serginho? Diga! Desta vez teremos, sim, acréscimo, 5 minutos. E sobre o cartão amarelo pro atacante do Juventude, o Vitor Gabriel, ele já não enfrentaria o Flamengo na quarta. Frente Vidal, tem o Ayrton Lucas ao seu lado. Bola tabelada, Cebolinha tenta o drible curto, Auremir, tira, sai com o Dieguinho, contra-ataque, é tudo que o Goiás sabe fazer e gosta. No... Alan, pro Hulk, na área o Hulk, aí leva pro pé direito,
Chegava a linha de fundo, a bola saiu e ele está marcando o tiro de meta. Perdeu aí o Apodi, né, o jogador que se contundiu. E é um prejuízo danado. O Apodi era muito importante nessa equipe. O brasileiro tem pressa o Elvis. Amorteceu no peito com uma categoria o Diego. Vai encarar o Elinho, chega na linha de fundo, conseguiu o cruzamento nas mãos do Cleiton. Barreira. Muito perto a barreira. É. E o jogo, e o pessoal da reclama que a bola teria tocado no braço, né? Olha a chegada do Goiás, Pedro Raul. Bola vai pra frente.